Ana Souza é uma mãe normal, né, como uma outra qualquer, é com uma, uma, um diferencial, né, uma dor, um buraco no coração que esse não fecha. Não só eu, eu sei que tem muito mais mães é, com essa mesma dor, cada uma de uma maneira diferente, né, umas mais fortes, outras mais fracas, mas aí uma que batalha, que tenta vencer na vida. Sim. me conta, a Rosana era mãe de quem? Eu sou mãe de Camila, uma cadeirante, ela tem 34 anos, né? Deficiente só é, o cérebro e o motor não não mexe em nada. É, tem uma menina que, que agora está com 17 anos, né, a Natália. E tinha o Riquel, Tinha não, eu tenho ele. Porque ele vai ficar comigo por essa minha vida. E o Riquelmo, que hoje, esse mês, estaria fazendo 22 anos. E dois anos. eram os três filhos. Rosana, o que, que aconteceu com o Riquelmo? E como é a sua vida desde então, nesses últimos cinco anos? Bom, o Riquelmo, ele foi um menino que... É assim. Ele, ele dormia... Jantava, almoçava, café da manhã, bola. O Riquelmo já veio com a bola, acho que no pé. Aí o pai dele, o pai dele jogava muita bola, sabe? Final de semana, então o Riquelmo sempre ia. E as pessoas falavam assim: esse menino tem futuro, esse menino tem futuro. Quando ele estava com cinco anos, seis aninhos, eh, houve a separação dos pais. Eu vim, voltei aqui para a casa da minha mãe. Aí o pai dele inscreveu eh, ele nas escolinhas e ele foi crescendo nas escolinhas né então todo mundo via o Riquel as pessoas que conheciam os amigos do pai amigos deles mesmo né nosso menino tem futuro na bola então ele começou na escolinha e assim campeonato para fora é, na co em copas o time deles era sempre assim os campeões Copa Gazeta aqui é, tem até uma reportagem no, no Fantástico sobre essa copinha. E foi crescendo, aí tinha um moço, eu, eu, eu chamo ele de Vavá, ele sempre de olho no Riquelmo, falava assim, vamos levar o Riquelmo, vamos, e eu não, porque é assim, eu não me via, eu não me via longe do Riquelmo. Ele falou assim, mãe, você tem que, você tem que cortar esse cordão, eu falei a hora que for, a hora ele vai, e ele também era assim. Até inclusive um treinador dele que foi assim: olha, eu não, eu pensava que o Riquelmo nunca ia desgrudar de você. Eu não achava que ele ia conseguir ficar longe. E foi indo, ele, aí levaram ele para Portuguesa Santista. Ele foi lá com 12 anos, foi para Portuguesa Santista, fez um teste, ficou lá, morou lá um ano e pouco. E aí o um dos técnicos lá, o um organizador de lá pegou e levou ele para o Flamengo para fazer um teste. Foi ele, acho que mais uns, uns cinco minutos, menino. Agora eu não me recordo muito bem. E ele falou para mim que quando ele chegou lá, que viu os olhinhos do Riquel, que um... aquilo brilhava. E ele falava assim: se a minha mãe não deixar, você bota no carro atrás escondido dela. Imagina que eu ia frustrar um sonho dele. Desses meninos que era jogar num time grande, né? E aí ele foi pro Flamengo com 12 anos. Muito bom. Não é porque eu sou mãe, não. Mas meu menino era bom de bola. Como é que foi pra mãe colocar o filho dentro do avião e falar, agora vai e tem que acompanhar de longe? Olha, a, a, o povo fala que a gente é louca. A gente, mãe de jogador, é, do, é meia doida mesmo. Eu, eu coloquei ele num avião, acho que ele tinha 11 anos. Nós colocamos, mas dois meninos num avião aqui em Campinas para eles descer lá no Rio Grande do Sul para fazer o teste no Grêmio sem nós conhecermos a, quem é a família que ia pegar ele lá mas eles foram foram lá fazer o teste né agora o que doeu mais foi quando eu coloquei ele eu fui de ônibus para levar ele para Santos Ainda chegou lá, o vovô ainda contava aquela, aquela música... O dia que eu saí de casa... Ele falava isso, porque ele via a dor, né? Mas eles falavam, ele está bem, muito, muito bem cuidado. E quando foi para ele para o Rio... Aí, ele foi de Santos para o Rio. Ele veio, passou uns um dias comigo, né? O, o Cristiano Torce deixou ele passar uns um dias comigo... Ele foi para Santos e o Cristiano levou. Porque lá era assim... Era, aqui em Santos era fácil, né? Eu ia ali assistir os jogos dele no sábado, é, fim de semana, quando eu tava lá. Só que pro Rio aí ficou mais dificultoso, porque eu não posso deixar cadeirante. Então a gente tinha um elo, uma união assim: ele ficava lá, ele ia crescer, né? E os dois conversavam como que a gente ia, né? É, fazer. Então é, eu acho que ele amadureceu muito rápido, né? Que até o técnico dele falava que ele só falava na gente, né? Que ele queria crescer para ajudar eu e a menina, né? Então eu falava para ele: falei, filho, vai ser difícil eu ir pro rio, né? É, não tem condições. Ele falava: não, a hora que estiver tudo estabilizado, aí a senhora vai. Qual foi a última vez que você viu o Riquelmo? A última vez que eu vi o Riquelmo foi dia 3 de fevereiro de 2019. Ele estava. Aliás, eu estava passando mal, a semana já estava passando muito mal, não sabia de onde vinha. Ele tinha um amigo dele que mora aqui na esquina, o Breno. Ele jogava basquete. Então lá em cima, no gigantão, num campo de futebol, tem uma quadra lá. E ele chamou o Riquelmo para assistir o jogo. Então o Riquelmo saiu daqui às sete horas da manhã. E foi assistir. Era uma hora o Riquelmo tava lá. E o que ele gosta de comer? Calabresa com cebola. Aí ele veio, tinha feito a calabresa com cebola, e ele para lá e para cá. Ele falou assim: "Eu não tô com fome, eu tô ah, sei lá o que eu tenho. Eu não tô bem. Eu tô meio angustiado, sei lá, eu, uma sensação horrível, eu não quero comer." Aí meu, meu irmão veio, veio até mais cedo, porque toda vez que a gente vai pegar via, chega aquela minha atrasado. Aí veio, ainda ele foi dormindo no carro. Chegamos lá meia hora. Antes, a Gold já tinha fechado o chiquinho. Aí ele foi, ligou, ligou pro coordenador dele e falou assim, não, eu vou. A res... Eu falava assim, não vai não, filho. Espera mais uma semana. Né? Às vezes não é pra você ir. Não, mãe, eu vou, porque a responsabilidade dele é, é pontual. Ele era um menino responsável, entendeu? Aí ele veio e falou assim. Ele já comprou a passagem de ônibus. Ele avisou que ia chegar no outro dia, mais tarde. Que tinha perdido o voo. Onde, é, e ele falou assim, ah, também nunca mais eu viajo na Gol. Meia hora mais cedo já tinha fechado, mas não era para ir mesmo. Aí a gente veio. Aí, 10 horas, ele pegou o ônibus aqui na rodoviária. para chegar no Rio. Quando foi... No dia... Sete. e era numa quinta-feira eu tava conversando com ele e porque ele me tinha mandado fazer um óculos aqui, tinha uma lente para chegar lá, e eu já tinha enviado a lente e eu falei para ele você eh, tá usando óculos? Ele falou assim eu estou, sim e eu falei assim, como que tá aí no Rio? ele falou assim, ah, eu lembro muito bem ele falou assim, mãe, tá acabando o mundo aqui no Rio e o telefone estavam ruim Aí eu falei assim, filho, era umas seis horas que eu conversei com ele. Ele tirou uma foto e me enviou para mim, que estava com óculos. Eu falei assim, eu vou para a igreja e a hora que eu chegar eu te ligo. Só que eu fui para a igreja e eu voltei ruim. Deitei e dormi. Pus as crianças para dormir e dormi. Não liguei. E quando foi no outro dia, a tragédia os meus telefones não funcionava e quem tentou ligar também não estava conseguindo. Aí o pai dele saiu de lá e veio aqui, bateu, falou assim: você viu o que aconteceu? Tal, tal, tal. Eu falei: imagina, não aconteceu nada não. Meu filho está bem. A cunhada dele começou a chorar, eu falei: não, para. Ele está bem, não aconteceu nada não. Aí, ainda peguei e levei uma cadeira da minha filha que é motorizada para dar uma carga ali. Normal. Como se tivesse, tivesse, aconteceu sim a tragédia. Mas para mim o Riquelmo não estava lá. Ele não estava lá. Aí eu vim, fui lá, peguei a cadeira, sentei o sofá. Aí começaram as reportagens. Aí começaram as ligações. Rosana, você tem que ir pra lá. Imagina, eu não vou, gente. Calma. Riquelmo tá bem. E começa a ligação. Eu falo assim, bom. Por causa da, do tumulto, ele não tá atendendo celular. Vai ver, tá no hospital e tinha uma namoradinha dele lá e ficou, percorreu os hospitais, tava percorrendo os hospitais. O nome dele não saía em nenhum lugar. E eu falei, não, tá tudo bem. Aí o Vladimir Matos, que era o empresário dele, ligou para mim e falou: você vai pro Rio. Eu falei, ah, eu vou, mãe. O Aquela coisa, o Riquelmo tá vivo, o Riquelmo tá bem. Aí, só que eu sentei no sofá e eu vi uma reportagem do corpo de bombeiro retirando os corpos. E eu vi a hora que ele colocou um corpo no caminhão. E na hora veio aquele é o Riquelmo. Mas mesmo assim, eu falei, não, sabe quando você fica na dúvida? não, não, há esperança aí ficaram aqui, eu falei assim, ó eu só vou acreditar a hora que eu chegar lá e souber da notícia enquanto isso, o Riquelmo tá por aí ligou um assistente social do lado do Rio falou que não tinham conseguido achar ele, né eu falei, não, eu tô indo aí pro Rio a gente consegue achar sim mas não é, ela não queria falar que ele era uma das vítimas Chegando aí, eu fui para o Rio. Chegando lá, tinha uma van me esperando. Era o senhor Darley que estava lá. Eu não vi ninguém, não enxerguei ninguém. Hoje o Darley railata, mas eu não lembro de nada. Porque a minha intuição era somente orar e pedir que meu filho. Sabe, fica naquele meio termo. Ó, se tiver, o senhor me fortalece. Agora, se não tiver... E ficava, né? E eu lembrava da boate Kiss. Por quê? Muitos faleceram com a fumaça. Aí eu falava assim, mãe, meu Deus, se eu não perder ele, eu vou perder ele depois, né? Porque ali deve ter inalado muita fumaça. E... Fui. Ai, aquele hotel não chegava. Eu passei horas e horas. Tá chegando, moço numa sexta-feira, ele falou, o moço falou assim aí ah, é sexta-feira, final de semana, o trânsito aqui é aí chegando lá tinha os pais reunidos no hotel e eu lembro que tinha uma comissão assim não lembro de eu lembro que tinha pessoas lá, o médico tava lá tinha psicólogo, tinha assistente social aí o médico disse para mim que o Riquelmo era uma das vítimas. Aí Deus pegou e eu colocou numa bolha, me deu uma anestesia, porque muitos falavam que eu tava dopada, que eu tinha tomado remédio e não era nada disso. Ali Deus começou a lembrar eu de um monte de coisa e. Eu fiquei assim. nas nuvens. Né? Tomei aquele, tch, aquela pancada da notícia, porque eu não queria ouvir. Ao mesmo tempo, Deus me confortou, colocou em uma redoma e deu uma anestesia para que eu aguentasse, suportasse. E a gente vem. É, com o passar dos anos, você não esquece mais. Parece que a dor vai ficando mais forte. Aí todo ano você fala, dia 26. Olha, ele tava, que jeito que ele tava. Aí você fica olhando os meninos. Você passa, você olha os meninos. Da idade dele, né? Que nem. Eu não posso nem enxergar o menino aqui, porque eu já abro a boca. Eu não posso ir no mercado no final do ano, porque eu passo mal. Por quê? No final do ano ele tava aqui para me ajudar. Fazer compra, né? A gente sempre combinava as coisas. Eu trabalhava num hospital. Olha pra você ver como que Deus, Deus é grande, gente. Deus vai preparando tudo. Quando eu vim pra cá, Deus me preparou um, um emprego num hospital. No hospital, com acho que com seis, três meses que eu estava lá, a minha gerente é, me colocou na brigada. Me colocou na brigada, então, de, aí, uns cinco. É, eu trabalhei lá uns sete anos. Em, quando ele morreu, eu fazia o quê? Seis anos que eu estava lá. Então, quase todo mês eu tinha treinamento de brigadista, eu sabia muita coisa. Então, Deus já preparou, e você imagina a minha cabeça quando que eu fiquei sabendo que meu filho tinha sido queimado com um monte de filme que eu já tinha visto na vida. Então, você trabalhando no hospital te fortalece. Você vê coisas, você acostuma com aquele sofrimento. Você sofre junto com a pessoa, mas ao mesmo tempo você acostuma. Então, eu acho que também foi isso que ajudou a eu suportar e vem vivendo. Entendeu? Vem a dor que nem agora. Agora eu não posso ir lá. Né? E a dor que é. Eu queria, mas. É, Deus preparou tudo a gente, ele falava ele, e, e ele quando ele vinha falava assim você já decorou o hino do Flamengo não, porque eu sou muito esquecida muito esquecida, você vai falar as coisas comigo eu esqueço, esqueço o nome, esqueço tudo e eu não, então você vai você vai treinando aí ele vinha, colocava pra me ouvir porque você vai no Maracanã viu jogar, você vai ter que Tá. Mas, ó. Eu falei assim, mas eu vou te... Não, você vai de avião comigo. Eu falei, mas nunca que eu entro num avião. É. Assim, eu vejo pelos caminhos de Deus. Eu viajei de avião. Nem senti viagem de avião. Eu vi... Eu ouvi o nominho dele, Maracanã, que era um sonho de nós dois, mas mesmo na situação que eu ouvi, mas eu ouvi o Maracanã lotado, né, que eles fizeram jogo lá. Eu ouvi só que não era Kelmo, né? Era Bolívia. Eles apelidaram ele de Bolívia, mas eu ouvi o nominho dele lá, Maracanã cheio. Tenho vontade sim de voltar lá. E assistir é, jogo no Maracanã. É, o Darley vai. E eu tenho vontade. E, e também, na hora de vir para cá do Rio, é, eu vim com ele, mesmo eu em cima e ele embaixo. Mas eu viajei com meu menino. A sua relação hoje com o Flamengo? Você tinha um filho que era apaixonado pelo clube, que tinha esse sonho, você, como mãe, entregou nas mãos do clube, esperando que ele fosse cuidado, que ele estivesse bem cuidado. E Você volta de lá com o filho no caixão. Então, é, tem muitas prós e contras, certo? O Flamengo é uma empresa, não é? Então, eu entreguei meu filho lá, mas é como uma empresa é, tem vários departamentos. Eu não posso acusar você se eu estava confiando nela, entendeu? É que eu, eu falei para Roberta, falei assim, o Landim, o Flamengo defende a causa dele. Eu entendo, tá? Do mesmo jeito eu tenho que defender a causa do meu filho. Entendeu? Então, uh, uh, qual é a relação? Eu tenho, eu converso com pessoas que trabalham lá. Não converso com o Andir porque eu não tenho o. E outra, eu coloquei na minha cabeça que é aquele ano era o ano que ele estava ali. Então, meu filho já fazia três anos lá. Sei, tem que aparecer o culpado. Até hoje, não, ninguém. Nós não sabemos. Eu mesma não sei é, de tudo. Quem é o culpado? Quem é o responsável ali na hora? Nós não sabemos, porque nós não podíamos entrar lá. Era colocar ele ali no portão e eles entravam. Ali em Santos, eu não, eu entrava na casa, eu via a casa, eu sabia como que era. Mas cada empresa tem as suas regras. E o Riquelmo, se eu fizesse um escândalo, uma baixaria bem lá na hora. Então ele não, eu tenho certeza que se meu filho tivesse vivo, ele não queria isso, porque eu conheço meu filho. O que, que eu fiz? Eu fiz a vontade dele. Não fiz, não julguei, não apontei. Nós só queremos saber o culpado e o culpado que pague por aquilo. né? Porque se foi, disse que foi o um ar-condicionado. Quem era responsável pela manutenção? Então tem muita coisa. Então eu não posso é, processar assim a empresa, eu não posso cobrar a empresa, né? Mas tem uns lá responsável. É a mesma coisa. Eu trabalhei no hospital, tem lá o diretor, tem supervisor, tem gerente. A lavanderia ficava na minha mão. Se eu que, se quebrasse alguma máquina ou se tivesse uma roupa mal lavada que iria prejudicar Lá em cima, se eu lavasse ali embaixo, mal lavado, que pudesse pegar alguma bactéria lá em cima, quem ia ser o responsável? Não era eu? Eu seria responsável. Então, é a mesma coisa. Não poderia você é, responsabilizar o diretor porque tem subordinado até chegar em mim. Então, essa, esse é meu ponto de vista. Não estou adorando o meu filho porque eu não posso adorar venerar ele aqui, porque eu tenho que ter uma vida tranquila para quando Deus me chamar eu encontrar ele. E se eu ficar aqui adorando e venerando ele, é eu sei que eu não vou conseguir chegar lá. Mas eu coloco, eu não coloco só ele. Aqui tá só ele, mas eu procuro os dez meninos. Sempre quando eu vou fazer alguma coisa, eu penso nos dez, porque foram os dez, eu garanto pra você que foram uma seleção ali que não vai existir outra. Foram dez meninos muito bom muitos bons no que eles queriam. Deixaram as famílias, buscaram lá o sonho. O sonho foi interrompido? Foi interrompido. Mas é, eu não posso questionar, nem brigar. Eu tenho que entender mais tarde os mistérios de Deus. Não posso. Objetos se apresentam pra você, eu tô vendo ali uma chuteira bem. aquela grandinha. chuteira, porque toda vez que ele vinha aqui era uma chuteira, então aquela chuteira ali é. ele veio, comprou e falou assim: eu vou gravar o teu nome aqui. Eu falei, eu falei assim: que pé que você vai gravar meu nome? Ele falou, eu vou gravar no direito. Aí ele gravou o meu nome do direito. E o do pai dele no esquerdo. E eu não sei que cargas d'água essa chuteira ficou. Então ela vai sempre representar um bom jogador que ele era. E quando é que ele te deu essa chuteira? Ele deixou a chuteira, acho que foi em 2018, no começo de 2018. Porque ele era assim: Ó, oh, eu preciso de uma chuteira. Aí ele vinha e falava assim: E aí o que você achou? Não gostei. Não gostei. Nossa, mas quem vai jogar com chuteira é eu? Eu falei assim, mãe, mas eu não gostei. Então, a chuteira ele sempre comprava a que eu gostava. Ele só com... jogava com a chuteira que ele comprava para lá. Mas aqui quem escolhia as cores tudo era eu. Essa bola ele participou de um campeonato. Eu não vou me lembrar onde. E voltou. Aí ele teve um jogo. Numa dividida machucou o tornozelo e era pra ele ir pro Japão e ele não foi é, foi em, no final de 2018 aí ele veio pra cá, foi uma das férias longas dele aí ele estava sentindo dor ainda, ele falou assim, ó oh, eu vou lá no Diego, que é o irmão dele brincar um pouco de bola para ver se eu fortaleço meu pé meu tornozelo, então ele foi comprou a bola e foi treinar. E deixou a bola. Olha, eu nem lavei. Os cachorros tentou pegar ela, quase morri. Mas nem lavei e comprou uma bomba. A bomba eu guardei, mas não vou lembrar onde tá. E deixou essa bola. E essa bola eu não deixo ninguém pegar. Pode vir, não. Essa bola eu não deixo. Então, ficou a bola guardada. Então, eu não dou. Não dou para ninguém. Ele veio, guardou e falou assim, ó. Oh, guarda para quando eu voltar, então, Vai ficar guardado. Ele não vai voltar, mas vai ficar guardado. A hora que eu for, a turma vê o que faz com a bola. E o que, que ele te falou da última vez que vocês encontraram, da última vez que ele teve com essa bola que era o sonho de consumo da vida dele? Ele falou assim que aquele ano era o ano dele. Queria crescer. Que era para me preparar. E eu tinha um limite no, no banco, que, porque é assim, quem, mexe nos, quem mexia nos aplicativos, cartão, era ele. para você ver o, o Riquelma era tão responsável que ele falava assim, mãe, manda foto do cartão. Eu mandava foto, cartão frente e verso pra ele comprar lá. E eu nunca tive dor de cabeça com o Riquel. Então. Ele falou que era o ano dele. E ele viu um limite que eu tinha no banco, né? Ele falou assim: Ó, eu sei que você anda no vermelho, que... mas é... esses limites você deixa aqui, que o ano que vem eu vou comprar um carro. Pra mim, vim tá vindo. Aí já me deu aquela outra pontada. Eu falei: Nossa, vai vir de lá do Rio dirigindo pra cá, não vai dar certo. Mas era o sonho dele. Ele já tava. Ele falou: Mãe. É esse ano aqui. A paz, a paz, é, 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 é somente Deus que dá a paz. Porque quando você fica triste, te dá uma, um aperto, é só nos pés dele, só. Então não tem como eu. Porque a vida ela tem que seguir normal. Sabe? E, e o que conforta é que... Ele tá bem, eu sei que ele tá bem e que eu tenho que caminhar, fazer aquilo que ele queria e gostaria que tivesse sido feito. É isso que eu ponho na vida para mim é, continuar caminhando. Ah, inclusive a gente tem um grupo a, a família, a, a, a Famílias do Ninho. Então a gente tem um grupo e ali a gente vai passando. É, todas as informações que às vezes vem, a gente passa por ali um ajuda o outro, e vou falar para você, parece que é um laço quando eu tô ruim aqui, Dona José tá ruim lá quando Don José tá ruim lá, eu tô ruim aqui então parece que é um elo porque parece que quando esses meninos foram eu não falei que o Riquel ficou meio que, todos eles um começou a dar roupa o outro outro começou a dar isso um, o Vitor mandou a Dona Josete, vó Volta para a igreja, pode perguntar para ela. Só tem que caminhar e ela voltou para a igreja. Então parece que eles já sabiam, né? Eles já estavam sentindo. Sabe quando começa o sofrimento? Em novembro. Novembro aí vai aumentando, aí vai aumentando. Esses dias vai passando tudo na tua cabeça. E, acho que foi sábado. Sábado mesmo eu fiquei muito péssima porque o Darley foi dar uma entrevista lá e começou a relatar quando ele me viu lá no aeroporto, que ele estava dentro da van. Ele ainda relata que eu cheguei lá e ainda pensei que ia encontrar meu filho vivo. E ele já sabia que o Riquelme já estava morto. Nossa, aquilo eu fui, sabe? Sabe quando você está no cinema que tem uma tela e vai passando? Então vai passando. Vai passando tudo, tudo, tudo. Na sua cabeça e vai chegando esses dias, você vai ficando mal até passar o dia 8, aí você vai tendo, mas não tem como. Se você pudesse agora com seu coração de mãe falar sobre esse momento, sobre esse dia 8, sobre esses cinco anos que vão se completar agora, o coração de mãe. é doloroso. Você não tem como explicar a dor. Mas não se perguntar porque não. Você não tem como explicar. Parece que dá um estômago, um mal estar. A dor não tem explicação. E a saudade fica. O que a gente tem que fazer é, é seguir e relembrar a felicidade dele. Imaginar como que é, ele era feliz e ele é, seria feliz agora, fazendo aquilo que ele gostasse, né? E só que a gente tinha em mente assim: se ele não fosse um grande jogador, é, eu falava para ele: olha, levanta a mão pro céu. Você viajou em muitos lugares e muitas crianças que quiseram não tiveram essa oportunidade. Então, um pouco me alegra de ter. O Riquelmo, porque o que a me alegra também, um coração assim, é que tudo que eu ensinei, Às vezes que eu chamei atenção, serviu lá fora. Porque tudo que ele aprendeu, ele levou para lá para o campo, para o CT, para o dormitório dele, tá? Ele levou. Porque quando eu tive lá, não teve um que não falasse bem do Riquelmo. O Riquelmo era um menino de ouro. Ele era quietão na dele. Igual eu. Se colocar eu no meio de um povo, eu vou querer. Não porque eu não queira. É da gente ficar. Mas quando ele entrava no campo, o Riquelmo, então. E eu fico imaginando essas coisas. E eu sei que tem muita mãe que tem essa mesma dor. Mas um dia, essa dor eu vai sumir. Um dia eu sei que ela vai desaparecer. Quando Deus falar assim, chegou, é o número da sua senha, aí eu não vou ter mais essa dor. Mas essa dor vai ficar comigo até eu fechar os meus olhos, porque não tem como. E parece que cada ano vai aumentando mais. Você vai contando os anos, você vai fazendo a idade dele aumenta mais. Às vezes você quer estar lá para ver, sentir ali o que ele sentia lá no, no ninho. Você quer para tentar é, sentir mais ele, a alegria dele. Mas às vezes não, não dá. Então a gente tem que se conformar. Um dia Deus prepara o caminho. Um dia Deus prepara o lugar e a hora. E aí a gente faz aquilo que Deus preparou. O que me sustentou foi a minha fé em Deus, tá? No último, numa quinta-feira, dia 15 de janeiro. Eu não esqueço também, falei: "Vamos comigo para a igreja, Deus tem uma palavra lá para você". Ele foi, foi minha família, foi eu e ele, ele sentava sempre do meu lado. Até eu passei um tempo fora da igreja, porque passei um tempo lá depois da morte. Só que vai passando o tempo, vai te dando uma angústia, você começa a ver o lugarzinho que se sentava, o lugarzinho que ele sentava, né? Então, agora eu tô voltando de novo, mas é assim, meias para entrar para dentro da igreja e ver o lugarzinho que ele sentava lá. Então, mas é É horrível. É terrível. E no ônibus, ele falar: prepara o churrasco que eu tô voltando dia 26, que era o aniversário dele, né? E nesse dia 26, às vezes eu faço um bolo, coloco uma vela da idade dele e assim vai indo pra ajudar, pra amenizar. Dia 26 também é inesquecível. E a gente vai levando a vida assim. E eu coloco umas coisinhas dele para todo lugar. Tem os uniforme dele desde quando ele começou nas escolinhas. Eu vou colocar no quadro. Vou espalhar nas paredes. Tem uma árvore ali. Vocês entraram, vocês viram? Eu vou colocar o nome dela da árvore da amizade. Tá lá. A foto que ele tirou com os amigos, com o pai, com com o irmão, as, as jovens que desde lá sempre conversam comigo, da força, tá lá a foto, a foto dos 10 minu minutos, dos 10 minutos, dos 10 meninos também estão lá. Então eu vou colocando,